Oi, pessoal! Então, tô aqui de novo para dar início aos preparativos da festa da Belly. A princípio, eu penso em fazer esse ano, se caso daqui para lá, que é em setembro, nós não tivermos mais nessa situação de coronavírus, né? Se não, a festa em si só será ano que vem. Vou guardar tudo que eu encomendei para esse ano só para o ano que vem. Mas aí eu quero liberar pelo menos vídeo dos preparativos da festa. E agora eu vim trazer para vocês um DIY de uma caixinha personalizada de luxo no tema Jardim de Coalas, tá? Vocês podem fazer no tema que vocês quiserem, no tema da festa de vocês. Podem adaptar essa caixinha para a festa de vocês. Essa caixinha, como eu acabei de falar, é pro tema Jardim de Coalas. Então eu creio que ela serve mais para tema que tenha realmente esse tema jardim. Não precisa em si ser de coala, mas pode ser jardim de flores, jardim das fadas. Né? Sendo tema jardim, ela é uma caixinha que fica muito linda. Eu vou ensinar para vocês. É uma caixinha pequena, tá? Ela tem 6 centímetros de altura. E as laterais dela é tudo tamanho iguais, de 5 centímetros e meio, cada lado dela. Aí nós vamos precisar da caixinha. A folha que eu vou usar aqui para cobrir os lados da caixinha é essa daqui, ó. 3D geométrico. E tem cores assim também misturado. Rosa, azul, lilás. Dá um efeito muito bonito. Vamos precisar também de pérola. Depois vocês vão ver para quê. Tá? Essa aqui já é a parte que eu cortei para cobrir aqui as laterais, tá bom? Aí, assim, vocês precisam da caneta, o básico para marcar aqui. Pra cortar, né? A tesoura, caneta, tesoura para fazer a marcação nas folhas e cortar, tá? Esse é o básico: caneta, tesoura e cola. Eu tô usando essa aqui que ele cola tudo, tá? Cerâmica, papel, plástico, tudo. Vamos precisar de fita. A fita que eu escolhi, que eu achei aqui na loja para vender, essa aqui, toda floral, é como se fosse bordada, né? De flores. Você também pode escolher outro tipo de fita. Comprei assim, rolo, né? Para fazer todos os personalizados. Vamos precisar de corda. Cordão, não sei que nome é esse. Comprei esse aqui, ó. Que é uma corda bem bonita, rosa com dourado. Já cortei tudo nos pedacinhos do tamanho que eu preciso. Vamos precisar de pérola. Aquelas pérolas mais grandinhas, tá? Vocês vão ver pra quê. Essas são pérola meia banda, tá? Branca. E essas aqui é a pérola inteira no tom rosa, porque a festa é Jardim de Coala, então eu vou usar muito rosa e cinza. Então, vamos precisar também dessa mantazinha aqui, ó. Ela é assim embaixo e em cima é como se fosse imitando uma grama, tá? E vamos precisar de mais essa fita aqui. Que aí no vídeo aparece uma cor maravilhosa, né? O bom dela é esse, que aqui pessoalmente ela é bem clarinha, é um rosa bem clarinho. Mas eu já reparei que em vídeo e em fotos ela fica esse tom que vocês estão vendo aí. Um pink, um rosa bem cheguei. E ela é com glitter, tá? E vamos precisar, ó. Aqui tem um galho de flores de cerejeira. Que a festa de Belle vai ser Jardim de Coalas. E as flores que eu pretendo usar na festa vai ser flores de cerejeira. Que eu acho lindo. Então, vamos precisar de um botãozinho de uma florzinha assim, ó. Para dar o toque final aqui na caixinha, vocês vão ver como ficar, vai ficar lindo. Então, vamos lá, né? Começar a confeccionar aqui a caixa para vocês. Aí, aqui, ó, pessoal, eu já comecei a colar, ó, as laterais, deixando esse espaço aqui, que é para a tampa encaixar, tá? Se você cobrir com papel mais grossinho, estilo esse 3D, a tampa não vai encaixar mais aqui. Então, não tem problema de deixar assim, porque a caixinha é bonitinha, ó. Bom seria se a caixa for de uma cor só, melhor ainda. Na cor do tema da sua festa. Mas essa aqui também combina, então não tem problema de ficar aparecendo esse espaço. Até porque fechada não vai ficar sempre aparecendo, né? Só quando a pessoa abrir. Só colar aqui o resto. Deixar a última emenda aqui no final, aqui, ó, num cantinho na lateral, tá? Pra não ficar aparecendo a emenda aqui, tá? É bom aqui na quina da caixa. Aí, agora, nós vamos fazer a tampa, tá? Que é com essa fita aqui, ó. Nós vamos passar ela por toda a lateral da caixa,
tá? Sempre assim na quina da caixa começa a colocar. Aí essa aqui é fácil, ó, só é passar em toda a lateral da caixinha. Deixa eu mostrar. Passar direitinho aqui. Ó. Tá vendo? Passei de um lado, passei do outro. Aí aqui, ó. Puxa pra cá. Tá vendo? Encaixou. E aqui também no final, o último lado. Vai você cobrir aqui também, tá? Bem direitinho. Pra ficar coberto os quatro lados. E vamos cortar aqui. Ó. Bem no acabamento final da caixa, né? Vamos lá. Colocar bem em cima. E ficou assim, ó, dos quatro lados da caixa. Passei. O que eu vou fazer com essa parte aqui, ó? Tá vendo? Tá maior do que a tampa. Nós vamos dar um cortezinho aqui, ó. Nas laterais da caixa. Nas laterais não, como é que chama? Na quinazinha aqui da caixa. Os quatro lados. Dá um cortezinho assim, ó. Pra ficar aberto. E vamos passar pra dentro. Ó, passa pra dentro. Pra cobrir. Por dentro também. Que o bom é que já reveste a caixa por dentro também da mesma cor da fita, ó. Olha que lindo ficou. Por fora e por dentro. Aí faz assim todas as partes, tá? Encaixa pra dentro. Pega a ajuda de uma régua ou da tesoura pra encaixar. Os quatro lados iguais da fita. E aqui também a outra quarta parte aqui da fita, ó. Ficou bem personalizadinha, por fora e por dentro, tá? Ficou só o fundo de dentro branco que não tem nada a ver, mas aqui, ó, ficou bem certinho a fita. A largura da fita é essa, bem grossa. Ela é uma largura de... Deixa eu ver aqui. 4 centímetros e 3 milímetros. Então, dá pra cobrir isso aqui e a parte de dentro. Aí, agora, o que vamos fazer aqui em cima, nós vamos colar essa fita da florzinha por todo o redor. Todo o redor da lateral da tampa, ó. Ficou lindo. Vocês vão ver. Deixa eu colar e mostrar pra vocês. Então, gente, voltei para mostrar para vocês, ó, que eu colei toda a fita de florzinha aqui ao redor da tampa da caixa, por cima daquele papel dessa fita aqui com glitter, tá? Ó, deixei essa parte aqui para mostrar para vocês a última parte antes de colar, que eu só colo aqui no miolinho da flor, tá? Aqui, ó. Aqui bem no centrinho da flor, no miolinho dela. Eu boto um pinguinho de cola só em cada miolinho e pronto. Fica assim. Olha que lindo, já tá dando um toque maravilhoso, né? Mas tem mais. Aí vocês lembram que eu falei no início do vídeo que a gente ia precisar da pérola meia banda, que é alto, que ela já vem com cola nela. Pra que que nós precisamos dessa pérola meia banda branca? Pra finalizar aqui o acabamento da florzinha, ó. No miolinho da flor, eu coloquei uma pérola meia branca. Meia banda da cor branca. Olha, que lindo que ficou, né, gente? Já dá um toque especial. Então, vamos lá continuar. Aqui, ó, gente, pra finalizar a caixinha aqui na parte de baixo, eu passei aquele cordão rosa com dourado, ó. Por toda a lateral da caixinha, tá vendo? Aquelas pérolazinhas que eu mostrei pra vocês, a inteira, na cor de rosa. Eu tô usando pra isso aqui, ó, pra colocar os pezinhos da caixinha pra ela ficar um pouquinho mais alta assim na decoração da mesa. Olha que lindo a lateral aqui da caixinha.
com o cordão sisal rosa com dourado, os pezinhos da caixinha, que só é pegar, passar aqui a cola quente, pegar a pérolazinha e encaixar aqui. Eu não precisei mostrar para vocês fazendo toda a parte, mostrando só o último resultado final. Ó, coloquei a quarta, o quarto pezinho, que é apenas a bolinha, ó. Fica assim na mesa, parecendo que a caixinha tem um pezinho. Agora aqui em cima nós vamos passar cola por toda a tampa da parte de cima, tá? Ó, passei e vamos colar aquele tapetinho que eu falei, ó, que embaixo é assim de EVA, em cima é uma grama. Vamos colar aqui em cima, ó. O acabamento aqui das florzinhas passando não deixa o tapetinho aparecer muito. E olha que gracinha já ficou, gente. Então a tampa tá praticamente finalizada. Só é pegar agora a florzinha, nós vamos pegar a florzinha. Passar cola aqui, tá? Aqui eu vou passar a cola quente, porque eu acho que fixa mais. Você pode trabalhar também com cola quente, tá? Pra colar a florzinha aqui, ó, em qualquer lateral aqui da caixinha, tá bom? Ela fixa mais rápido aqui na graminha do que aquela cola. Essa cola aqui cola tudo, que ela é uma cola mais mole, um pouquinho, demora mais um pouquinho para secar do que a cola quente. Mas ela é ótima para colar papel, essas coisas, só que a cola quente para colar coisas mais pesadas, em coisas mais, tipo essa graminha aqui, é bem mais eficaz. Aí, ó, a florzinha ficou aqui, tá vendo? Olha que charme, já ficou a tampinha. Então, a tampinha está praticamente finalizado. Vamos terminar de finalizar a caixa, a parte de baixo. Ah, aqui na tampa, mostrar para vocês o que eu ainda não mostrei. São os biscuits da festa, né, que chegaram. Então, aqui na tampa vai os biscuits da festa do tema Koala, mas você pode botar do tema da sua festa. Eu pedi dois modelos de koalinhas. Ó, que lindo, gente. Esse aqui deitadinho. Muito fofo, né? E pedi esse modelo aqui também em pezinho, tipo dando um chauzinho. Qual mais fofo, gente? Qual que vocês mais amaram? O deitadinho ou o em pezinho? Eu queria indicar aqui esses biscuits, que é de uma pessoa que eu conheci lá no Instagram, a Priscila, do Primor Biscuit. Ela faz peças lindas. E eu pedi também para a festa da Belle essa ponteira de lápis ou de caneta, ó. Parece um chaveirinho. Ela fez um mini colinha. Botou miçanguinhas. Miçanguinhas aqui também na ponta. E a ponteirazinha para colar, para colocar no lápis ou na caneta. Atrás, olha o detalhe, gente, do coração na frente. Tem um coraçãozinho de pérola do lado do colinha. E atrás do colinha, esse coração rosa. Ele é todo detalhado, ó, com um efeitozinho de coração e de estilo chevron, né? Acho que é assim que fala, chevron. Então, muito lindo os biscuits da Priscila, da Primor Biscuit. Eu vou deixar aqui no box informações e aqui passando no vídeo o arroba do Instagram da Primor Biscuit, que é da Priscila, tá bom? Eu super indico, são lindos, muito lindos o trabalho dela, e eu indico demais. Então, esses são os biscuits da festa de Belle, dessas caixinhas aqui, tá bom? Então, eu vou botar, hoje eu vou botar aqui um desse, porque eu tenho uma caixinha já finalizada com um desse, porque eu vou mostrar pra vocês no final do vídeo. Aí, aqui, a gente vai colar, passar também, como ele é pesado. Eu vou passar a cola quente para fixar mais rápido. Ó, aqui em cima, como se ele tivesse de frente para a florzinha. Olha que lindo que ficou, gente. Que graxinha
De colinha, meu Deus do céu. Uma gracinha, né? Olha. Então, pessoal, e assim ficou finalizada as caixinhas, a caixinha que eu fiz hoje, né? Com esse colinho aqui em pé. Eu já tinha essa pronta com um deitado. Ó. Olha a visão geral de cima. Como ficam lindos, gente. Tanto deitadinho, como o colinho que tá em pé. Mas você pode ir na comunidade do canal, né? Não sei se o YouTube vai liberar os comentários desse vídeo. Mas se não for lá na comunidade do canal, vocês podem responder. Qual foi a caixinha que vocês acharam mais linda? Se é do colinho em pé, do colinho deitado. E essa caixinha serve para qualquer tipo de festa no tema jardim, como eu falei, tá? O da Bela é jardim de koalas, mas você pode fazer para jardim de fadas, jardim de bonecas. Tá? Sendo o jardim, fica linda essa caixinha. Se chama caixinha personalizada de luxo, tá? Os biscuits, como eu falei, vai lá conhecer o Instagram da moça, da Priscila, que é o Primor Biscuit. Tá aqui no box de informações o link dela, que eu super indico os biscuits dela. É muito, muito, muito bem feito, gente. Tá? Então, se inscreve no canal, deixa seu like, que nós vamos liberar, eu vou liberar vários outros vídeos sobre preparativos de festa para vocês, tá? Nesse tema Jardim de Coalas. Beijos!